CESAI, eu cheguei de alma lavada para fazer esse tipo de mudança. Nós levaremos a saúde indígena onde as comunidades estão. É essa a mensagem do governo do presidente Lula, é essa a mensagem da nossa ministra Nísia Trindade. Indígenas, né? É essencial para o Brasil. E digo para nós porque o mês de campanha de vacinação, né? É conscientizar, né, o quanto que a vacina é necessária.